Se há, quer dizer, o domingo, né? Dia de domingão, pausão desse. Fechou o portão, meu. O que será que aconteceu? Fecharam. Será que é os moleques na rua? Vamos ver. Será que é os moleques que fechou o portão? Olha, molecada é embaçada, viu, meu? Os molecada fica soltando pipa aqui na rua, atrapalhando a pessoa. Quero ouvir. Ah, esqueci a chave. E agora a chave? Tem que pular de novo pra cima. E agora?